Olá pessoal, seja bem-vindo ao meu canal. Hoje eu quero falar, pessoal, sobre o sonho de você sonhar com rosnado. Geralmente é rosnado de cachorro. Essa noite, né, na verdade, não foi nem essa noite, né, foi essa tarde, quando eu estava dormindo, numa casa, né, de uma pessoa, né, que eu considero como mãe. Aí eu sonhei que tinha um cachorro. Na verdade, eu não vi o cachorro, mas eu sonhei com rosnado de cachorro na casa. E esse sonho me deixou meio travado. Ele é tipo também uma paralisia do sono que dá na gente. Aí, o que que eu senti? Quando eu acordei, eu senti que nessa casa onde eu tô, existe algum tipo de espírito. Quando você sonha com rosnado de cachorro, geralmente quando você está em determinado local, pode indicar que aquele local que você está pode ter algum tipo de espírito. Geralmente, algum espírito de atraso. Você está entendendo? Ainda logo com a minha mãe, que eu considero, ela gosta muito de guardar coisa velha assim dentro de casa, entendeu? E também ela com a família dela é muito brigado, desentendido. Aí é porque é assim, pessoal, quando eu tô num lugar, geralmente eu sinto a energia do lugar. E pelo fato de eu ter dormido na casa, eu escutei dormindo um rosnado de cachorro, entendeu? Como se tivesse um cachorro brabo. E aí, eu acordei com aquela sensação de que existia alguma coisa ruim na casa, alguma energia ruim na casa. E geralmente, pessoal, o significado é para você também, se você sonhar com rosnado de cachorro, mesmo que você não vê o cachorro, significa que existe um demônio em determinado local que você está. Geralmente, espírito de atraso, alguma coisa que às vezes causa discórdia de família. Às vezes, se você sonhar na sua própria casa também, pode indicar que tem um demônio por perto de você. E você só tá escutando um barulho dele. Tipo, rosnando, brabo. Tá bom? E também, pessoal, isso representa um ataque espiritual. Eu não acredito em que especificamente eu estou recebendo. Porém, pelo fato de você estar num local que às vezes tem alguma coisa negativa ou espírito, a gente sim pode acabar passando também por ataque espiritual. Tá? E muitas vezes até uma paralisia do sono. Você fica lá tentando se mexer e muitas vezes não consegue. Que é um demônio que muitas vezes está segurando a gente. Eu acredito nisso, pessoal. E o sonho me representou totalmente isso. Sonhar com barulho de alguma coisa rosnando, algum tipo de bicho brabo, pode indicar algum tipo de espírito que está por perto. Muitas vezes rodando o local que você está. Tá bom, pessoal? Fiquem todos com Deus e até mais.